Boa noite. Me chamo José Eduardo. O que contarei agora aconteceu comigo e com minha irmã. Já no finalzinho dos anos 2000. A minha irmã é 12 anos mais nova do que eu. A minha mãe sempre me contava, a mim e minha irmã, principalmente para mim, que quando mais nova, ela é do interior do estado de Pernambuco, que ela sempre via coisas, via visagens, né? Que chamam os mais velhos, espíritos, pessoas que conversavam com ela e outras coisas que em outra oportunidade eu contarei. Mas depois de adolescente para adulta, ela parou de ver essas coisas. Inclusive, ela teve até um sonho muito real que um anjo levou para visitar o inferno e o céu. Mas em outra oportunidade eu contarei essa história. Enfim. Como eu sou mais velho do que minha irmã, eu logo me casei e minha irmã ficou morando com minha irmã, com minha mãe, aliás. Depois de um tempo, a minha irmã sempre falava que escutava coisas e estava vendo coisas, mas eu morava um pouco distante delas e eu nunca dei muita atenção para isso, nunca dei muita bola. Vocês sabem, quem é casado, correria do dia a dia, as ocupações. Eu ia mais na casa da minha mãe nos fins de semana e nem sempre dava para eu ir todo fim de semana por lá. Ao longo dos anos, acabou que meu casamento não deu certo e eu me separei. E eu voltei a morar com minha mãe e com minha irmã. A gente morava no estado de Pernambuco, sou natural da cidade de Recife. Mas, nessa época, fomos morando numa cidade chamada Igaraçu, 30 quilômetros do centro do Recife. Então, morando novamente com ela, a minha irmã, jamais bem, já saindo da adolescência, deu para perceber, notar um comportamento estranho da minha irmã. Eu lembro que um belo dia eu cheguei do trabalho, eu sempre chegava primeiro do que minha mãe, por eu ter transporte. Muitas vezes eu aguardava próximo de onde ela trabalhava e às vezes não dava. Às vezes o meu caminho era outro e eu chegava em casa primeiro, em uma dessas. A minha irmã estava lá na praça, perto onde a gente mora. E eu perguntei para ela o que ela estava fazendo ali. E quando ela me contou que tinha muito medo de ficar em casa sozinha. Aí foi aí que eu me toquei a gravidade do problema que ela estava passando. Então ali eu comecei a conversar com ela. Sabia o que estava acontecendo. E ela falou que não gostava de ficar em casa sozinha. Porque ela escutava vozes, via vultos, e aquilo dava muito medo a ela. E ela não sabia por que aquilo estava acontecendo com ela, já que ela nunca pediu por isso. E eu perguntei para ela desde quando está acontecendo, e ela me relatou que desde sempre, desde os meus 10, 11 anos, isso vinha acontecendo. E agora, a cada ano que eu ia ficando mais velha, a frequência ficava maior. Poxa, aquilo me bateu assim, sabe, uma coisa assim, um arrependimento, uma dor por não ter dado mais atenção à minha irmã, né, saber por que eu tava sabendo daquilo só agora, sabe, mas enfim. Eu conversei com ela que nossa mãe, né, também passou por isso, na sua adolescência e tal, e que ela tinha que aprender a lidar com aquilo, já que aquilo era um dom, digamos assim, que ela tinha, né? Ela tinha a mediunidade elevada, né? E ela falou que não queria aquilo, que tinha muito medo. Aí eu falei pra ela conversar, tentar conversar, talvez aqueles espíritos ou aquelas vozes, só queria conversar, pedir ajuda. E ela devia encarar, não ter medo. Enfim, a gente foi pra casa e tal, mas
vira e mexe, ela sempre estava na rua, nunca estava em casa. Eu e minha mãe chegava e ela estava na rua esperando a gente chegar, e aquilo já estava preocupando bastante a gente. Então eu falei para ela rezar, orar para Deus e dizer a Ele que não permitisse, que livrasse ela daquelas coisas, que ela não queria aquilo, que Ele não permitisse que esses espíritos, que estavam pessoas que estavam do outro lado, né, não se comunicasse com ela. E aí ela depois me relatou que começou a fazer isso, já que ela nunca foi na igreja, não era religiosa. Minha irmã gostava muito de uma festa, de amizade, nunca teve nada religioso, diferente de mim e de minha mãe. Mas ela disse que ao longo do tempo parece que estava funcionando, que a frequência estava diminuindo. Já chegava em casa, e às vezes ela estava em casa, às vezes não. Assim, como o negócio estava muito crítico, ela ficava na rua. Mas, enfim. A minha irmã tinha um amigo muito próximo dela. Bastante amigos, sempre estava por lá. Como a gente era diferença de idade, né? Tipo, eu conhecia assim, mas ele não fazia parte da minha rede de amigos. Sim, era amigo dela. Conhecia assim, do oi, oi, tudo bem, tudo bem. Parecia ser uma pessoa muito boa. Muito prestativa, por sinal. A minha irmã gostava muito dele. E um belo dia, quando eu cheguei em casa, a minha irmã estava muito triste, chorando. E eu perguntei ela o que foi que tinha acontecido. Ela falou que o seu amigo tinha sido assassinado. Poxa, aquilo foi um choque para mim. Eu disse, como assim? Eu fiquei pasmo, já que ele era gente muito boa, muito prestativo. Ela falou, ele estava tomando uma cerveja próxima à casa dele, quando dois vizinhos começaram a discutir por motivos desconhecidos. Então ele tentou acalmar o desânimo, né? Desapartar aquela confusão. Mas um dos vizinhos, muito alterado, pegou uma faca e cravou no seu peito. E ali, ele teve morte instantânea. Não deu nem tempo socorrê-lo. Não só ela, mas como todo mundo da comunidade, estava muito abalado. Muito triste pelo acontecido. As pessoas revoltadas com o acontecido também não perdoaram o assassino. E ceifaram também a vida dele lá mesmo no local. Foi um dia muito triste. Minha irmã ficou muito triste, muito abalada. Não só ela, como muitos. Enfim. 3 dias depois desse acontecido, eu me acordo com minha irmã aos gritos, correndo do quarto. E eu fui lá acudi-la, sabia o que tinha acontecido, e ela estava muito nervosa, chorando. E o que foi? O que foi? O que aconteceu, Marina? E ela perguntou, apontando pro quarto, é ele. Ele apareceu para mim. Eu digo, ele quem? Ela falou, fulano, meu amigo. E assim, eu olhei pra cara dela assim e tipo, como assim? Ele foi, ele apareceu. Eu já disse, gente, que eu não quero conversar com ninguém. Eu não permito, eu não quero isso pra mim. E ela começou a chorar descontroladamente. Nisso, os vizinhos também vieram saber o que tinha acontecido. E minha mãe foi falar com os vizinhos e eu pedi pra ela se acalmar. E eu também comecei a rezar, comecei a orar pra... Para com aquilo, que minha irmã já estava quase chegando à beira da loucura. Uma situação muito complicada. Enfim. No outro dia, a mesma coisa. E daí então, a minha irmã começou a dormir no mesmo quarto com minha irmã e com minha mãe. Ou até comigo, porque estava com medo de ficar em casa e... Que o amigo... E, tipo, segundo ela, outras vozes surgiam em seu ouvido... Uma loucura total. Um belo dia, estava dormindo em casa, tudo paz, sossego, tranquilidade. Então, eu dou um pulo da cama, porque algo estava sussurrando em meu ouvido, falando algo assim. Ela precisa falar com ele. Ela precisa falar com ele. Eu dei um pulo, todo arrepiado, minha gente. Só quem passou por isso sabe de que eu estou falando. Que susto. Eu acendi a luz do quarto e eu fiquei olhando os quatro cantos.
eu digo, misericórdia. E comecei a rezar. E eu andei a casa toda. Nisso, a minha mãe também se acordou. Perguntou o que tinha acontecido. Eu disse, não, para não assustá-la. Disse que nada não, só acordei para beber água. E ver se estava tudo bem. Enfim. Fiquei muito assustado. Eu quase não dormi. No outro dia, para trabalhar, eu estava destruído. Enfim. No outro dia, depois de rezar, fui dormir. Mas novamente, aquela voz no meu ouvido, ela precisa falar com ele. Eu dei um pulo de novo na cama e fiquei olhando. E no outro dia, mais uma vez, só que dessa vez, o conselho que eu dei para minha irmã, eu tomei para mim. Eu decidi encarar. Comecei a escutar. Então eu falei, apareça para mim. Quem está aqui? O que quer? Então, naquele escuro, aos poucos, uma forma foi se materializando na minha frente. As palavras da pessoa, era uma mulher, e ela falou para mim, primeiramente, desculpe por ter te assustado, não era minha intenção, mas eu preciso lhe falar. Eu disse, pois não, sou todo ouvido. Quero um grande favor seu. Você precisa falar com sua irmã. Para falar com ele. Eu digo, ele quem? Ela, fulano. Ele está muito revoltado por ter perdido a vida daquela forma. Ele não merecia ter morrido daquela forma. Então, ele precisa partir para a eternidade. Se ele ficar, ele vai ficar aqui na Terra. Mas vai ser um espírito raivoso, revoltado. Ele precisa ir para o descanso. E somente ela conseguirá convencê-lo. Ele está tentando se comunicar com ela, mas ela está barrando. E ele pergunta, tá certo, mas quem é você? E ela, muito triste, me falou, eu sou a mãe dele. Há muito tempo eu já parti. E eu não quero que meu filho fique vagando no mundo terreno. Ele tem que partir para o descanso, para a eternidade. Para depois a gente poder se encontrar. Nossa, eu fiquei com os olhos todos lacrimejados assim, sabe? E ela, por favor, converse com ela. Eu disse, tá certo, mas por que você está aparecendo para mim? Eu sei que a minha mãe é médium, minha irmã também, mas eu nunca vi nada na minha vida. Por que está aparecendo para mim? Ela, você também é. E eu fiquei assim, eu nunca vi nada na minha vida, como assim? Ela, é, pois é. Posso dizer que você é até mais do que a sua irmã. Mas diferente dela, você bloqueou qualquer tipo de comunicação. Eu digo, como assim? Mas lembra, muito tempo atrás, quando você estava na casa da sua avó, você não conheceu seu avô, na verdade, isso foi. E sua avó falou que seu avô era doido para lhe conhecer. Eu digo, sim, eu lembro disso. Pois bem, lembra que você orou, que você estava com muito medo e você pediu para não ter esse encontro, para não ter a sua permissão. Eu digo, sim, eu lembro, sim. Eu falei, pois bem, ali você bloqueou todo o canal de comunicação com você. Eu lhe perguntei, como você está conseguindo falar comigo? Ela falou, porque me foi permitido passar por esse bloqueio e ter contato para poder ajudar o meu filho querido. Já que eu sempre fui uma pessoa boa, tanto em vida quanto em morte, essa dádiva foi me concedida. Eu disse, tudo bem, eu vou lhe ajudar no que eu puder, tá bom? Ela, tudo bem, me agradeceu. Da mesma forma que apareceu, ela sumiu. E eu fui dormir meio que espantado, meio que emocionado. E no outro dia, eu tive uma conversa muito séria com minha irmã. Eu lhe falei, Marina, ontem aconteceu assim, assim comigo. E você precisa conversar com seu amigo. Ele está precisando da sua ajuda.
E ela disse, mas eu tenho muito medo, eu tenho medo. Disse, não tenha medo. Esses seres não querem te fazer mal, só querem a tua ajuda. Você tem que convencer ele a partir. Ele tá com muita raiva por ter perdido a vida daquela forma. Você precisa ajudá-lo a encontrar o caminho dele. Ela fez, tá bom, eu vou tentar. Enfim, eu fui pro trabalho, de noite eu voltei, ela tava em casa. E me perguntei se alguma coisa tinha acontecido, ela disse que não. E a gente foi dormir. Lá pras tantas da noite, da madrugada, eu acordei. Tinha um clarão na sala e fui ver do que se tratava. Gente, eu não sei nem como descrever o que eu vi. Em um sofá estava minha mãe e minha irmã. Em outro sofá estava o tal amigo. Mais duas pessoas ao seu lado. E eles estavam conversando e eu não conseguia acreditar naquilo que eu estava vendo. E ele falava para minha irmã, eu não merecia perder a minha vida daquela forma. Eu nunca fiz mal para ninguém, nem para uma formiga. Por que tiraram a minha vida? E minha irmã dizia, eu sei, meu amigo, foi revoltante o que aconteceu com você. Realmente você não merecia. Mas você já não pertence mais a esse plano. Você precisa ir com essas pessoas. Elas vão te levar para um lugar melhor. Vão te levar para um descanso eterno. E daqui a algum tempo, a gente vai se encontrar novamente. Seu tempo aqui nesse plano foi interrompido. Mas Pai Celeste vai te recompensar por tudo que você perdeu. Você precisa ir. Vá por mim. Você vai estar num lugar bem melhor do que aqui. Então, a minha irmã, as lágrimas, levantou. Ele levantou também. Se abraçaram. E eu fiquei de boca aberta. Eu vi uma luz surgindo. Ali, ele aceitou o conselho de minha irmã. Os dois se despediram. E ele foi. Carregou duas pessoas. Foi embora. Foi uma coisa. Eu, até hoje. Não consigo explicar. A minha mãe e a minha irmã chorando muito assim. E do nada aquela luz. E minha irmã veio e se abraçou comigo e as lágrimas. E me agradeceu por ter ajudado ela a ajudar o seu amigo. Finalmente ele tinha aceitado ir no caminho da luz. Sim, aquela noite a gente botamos os colchões na sala e dormimos ali mesmo. No outro dia a gente estava muito abalado ainda, mas todos fomos trabalhar. Eu acordei e perguntei à minha irmã se estava tudo bem. Ela disse que estava, mas que ia seguir as orações. Pedi que não permitissem ninguém incomodar, porque ela não queria aquilo para ela. Eu disse, tudo bem. Vá orando e pedindo esse bloqueio. E assim fui dormir. Lá para as tantas da noite. Que surpresa eu tive. Acordei com a voz falando assim para mim. Oi, tudo bom? Olá. Olá, moço. E eu acordei assim meio que assustado e... Era aquela senhora novamente. Ela, oi. Eu disse, opa, tudo oi. E assim, ainda atordoado. Ela falou, obrigado por ter ajudado meu filho. Tá bom? Eu disse, por nada. Ela, olha. Essa vai ser a última vez que você vai ver algo desse tipo. Já que você nunca permitiu. Eu disse, tá, tudo bem. Ela, mas por você ter me ajudado, foi me concedido a te dar eu creio que um presente pra você. Se um presente, ela é sim. E aí, uma luz surgiu. E eu sei, começou a se materializar, tomar forma. E eu não acreditava naquilo que eu estava vendo. Há muito tempo atrás, eu tinha perdido uma amiga, assim, que ela adoeceu
Disseram que foi uma virose, uma gripe que veio forte e ela tava com imunidade baixa e ela partiu de um dia pro outro rapidamente. Não deu nem tempo de se despedir. Era uma amiga muito querida, tanto por mim como por outros amigos nossos. E ela apareceu pra mim toda sorridente. E ela falou: pronto, aí está seu presente. Sabemos que você queria muito ter se despedido dela, ter conversado. Então, eu vou deixar vocês a sós. E mais uma vez, muito obrigado. Então, ela sumiu. E minha amiga estava ali, sorridente para mim. E eu comecei a chorar, sem acreditar naquilo que eu estava vendo. E ela me falou: não chore. Hoje eu estou num lugar muito melhor. Eu vi o quanto você sofreu, o quanto você chorou, o quanto queria se despedir desse momento. Eu nem conseguia falar direito. E ela falou: tudo bem, eu estou em paz. Eu estou num lugar muito bom. Daqui a muitos anos a gente ainda vai se reencontrar. Só quero que você fique em paz, porque eu estou em paz. Foi muito bom o tempo que nós passamos juntos. Rimos muito, nos divertimos muito, certo? Logo quando eu parti, eu também fiquei muito triste por não ter conseguido me despedir de quase ninguém. Mas hoje eu estou em paz e hoje eu entendo tudo. Só quero que também você fique em paz no seu coraçãozinho, meu amigo. Tá bom? Já não tenho muito tempo. Foi muito difícil conseguir esse tempo com você pra gente poder finalmente se despedir. E eu só chorava e escutava. E eu disse: tudo bem, se você tá bem, eu também fico bem por você. E ali, sorridente, ela me desejou sorte na vida, me deu um tchau e se foi. Nossa, aquilo foi muito emocionante pra mim. Eu passei a noite todinha ainda. Eu sei lá, eu tava assim, mas as lágrimas saíram dos meus olhos, mas eu acho que era de felicidade por saber que aquela minha amiga estava bem. Foi muito emocionante e gratificante esse encontro. No outro dia eu contei pra minha mãe e pra minha irmã o acontecido. E elas também ficaram muito emocionadas. Enfim, depois disso, ao longo do tempo, a minha irmã começou a ver com menos frequência as coisas que ela via e escutava, já que ela não queria, não permitia, e depois de algum tempo cessou. Hoje ela dorme sozinha, fica sozinha, não escuta mais nada, não vê mais nada, nem eu, nem ela, nem minha mãe. E essa foi a nossa história com o mundo espiritual. Boa noite.